Droga, filho, eu estou com muito tédio. Eu não xoxo, filho. Se tivesse alguma coisa pra gente fazer. E aí, pessoal? Sai do caminho, seu idiota. Finalmente paz. Mudei de ideia. Fiquem sabendo que eu não tô apresentando esse tipo de objetos. Tá brincando comigo? 1º de abril. Temos muitos competidores. Mas qual é o prêmio? Estilo. 6 competidores e 1... Esse é o histórico e show de objetos legais. Don't do your homework. Ai, meu Deus! Para! Ei! Quer saber? Eu não vou responder. Oh, meu Deus, cala a boca! Vou falar sobre o primeiro desafio. Oh, não! É a máquina com a lupa. Ele tá assombrando todos nós. Mas você não acabou de gerar? O Sponge foi eliminado por ser um cocô. Então, o primeiro desafio é preparar essas coisas. Vai! Uau, esse computador fica num loop de 24 horas. Isso é incrível. Por que você acha que computadores que rodam 24 horas é legal? Uou, cara, eu só tava falando minha opinião e para com esse negocinho aí. Cala sua boca! Quatro sobre... Então, existem suas coisinhas sobre termos e serviços, mas eu não gosto disso. Mas, então, você tem que... Para! Para! Oh, meu Deus! Ah! Ainda tá funcionando! Para com isso! Muffin vence o desafio! Oh, meu Deus! Os outros competidores estão para eliminação, então... Olha só pra isso! Olhem pra mim, ó! O cara de tombou vence o desafio! Bote nos comentários quem vai ser eliminado no Thanos 1, então... So delicious, so nutritious, I don't know what it is, dude.